Bom dia, senhores. Estamos exatamente na rua Luiz Guimarães, 444, Alvo Lene, Fortaleza, Ceará, Brasil. Esqueci de falar no Nordeste, né, rapaz? Pois é, América do Sul, planeta Terra, Via Láctea, Sistema Solar, Universo. Quem está aí nos filmando, o cinegrafista hoje, é justamente ele, Serginho Machado. Foca no galo, Serginho Machado. Esse é o garoto propaganda. É o capa de revista do seu Pedro Polícia. Olha o que é o Franco Fogoso. Olha o que é uma ave linda. Eita, ave linda. Vamos botar um sozinho aqui. Pode continuar filmando aí, Serginho. Vislumbrando no galoto. Vamos ver como é que tá o som aqui. Olha aí, rapaz, que som bacana. Bom, senhores, nós vamos hoje fazer uma homenagem ao grande galista do bairro São João do Tauape. Quem é que não conhece o bairro São João do Tauape, que fica ali bem próximo, juntinho ao Pio 12, isso aqui em Fortaleza, Ceará, Brasil. E quem não conheceu um galista chamado Deusinho, um dos maiores galistas e tratadores do Brasil. E um internauta, um amigo que nos acompanha, um seguidor do canal Afonso Machado Jornalista, pediu para que fizéssemos uma homenagem ao nosso grande galista e tratador Deusinho, que morava lá no bairro São João do Tauape, fez história não só no galismo cearense, mas no galismo brasileiro, como um dos maiores tratadores de galistas do Brasil. Deusinho, a você, as nossas preces, as nossas orações, e esse vídeo é totalmente dedicado ao nosso amigo Deusinho, galista, não só do bairro São João do Tauape, não só do Pio 12, mas de toda a Fortaleza, de todo o Ceará, de todo o Nordeste, de todo o Brasil, de toda a América do Sul, de todo o planeta Terra, de toda a Via Láctea, de todo o Sistema Solar e de todo o Universo. Adeusinho, o nosso carinho. Agora nós vamos mostrar aqui com o nosso galinho como é que se coloca o frame em ordem, né? Nós já mostramos aí o balançador, mostramos alguns exercícios e vamos mostrar aqui o que estamos fazendo com ele para colocar em ordem. Eu disse que não bota o frame em ordem. Isso aqui não está sendo colocado em ordem para combater, certo? E também não é um franguinho de 8 nem de 10 meses, não, ok? Esse frango aqui já tem 14 meses. Logo, logo entrará na repena. Deixaremos fazer a repena, depois colocaremos novamente em ordem para que até ele entrar em muda e completar os 2 anos. Quando for legalizado no Brasil o galismo, mesmo sendo legalizado no Brasil, o galismo, eu jamais colocarei essa coisa linda para combater. Isso aqui é só para beleza, é só para atuar aqui como garoto propaganda, é, mostrando a você, galista brasileiro, se é galista, enfim, a todos os internautas, como é que se põe um galo em ordem. Eu jamais poderia fazer isso sem a presença, a colaboração do galoto propaganda. Então, esse galoto aqui, como os demais, mesmo sendo, qualquer exercício demais, mesmo sendo legalizado o galismo no Brasil, nós não colocaremos gal branco, pedrez, piroca e nem saborá para brigar, ok? E esse aqui, pelo bem que nós queremos, ele também não vai combater em canto nenhum mais, independente de ser ou não legalizado o galismo no Brasil. Se legalizar, nós compraremos, conseguiremos aí, com a ajuda de Deus, às vezes a espiritualidade positiva, outros galos para colocarmos em ordem e combater. Se apresentarei nos diversos cursos que irão, com certeza, surgir no Brasil e gerar emprego e renda para mais de 4 milhões de brasileiros que estão aí desempregados, passando necessidade em virtude da proibição do galismo. Vamos legalizar o galismo, meu povo! Vamos dar condição ao pai de família de sustentar dignamente a sua família. Aqueles, eu estou me referindo àqueles que atuam no galismo, desde o criador
ao humilde tratador. Então vamos lá. É exatamente isso, você tem que aquecer a ave, tem que alongar a ave, antes de todo e qualquer exercício, ok? Então vamos lá, vamos ver se a Força Machado consegue realmente hoje cumprir com a obrigação dele como galista e tratador, tá? Isso aqui é o papel. O verdadeiro galista é aquele que cria e foi seu próprio galinho, olha isso. Quanto ele tem condição física para fazer isso? É condições. Aí quando ele não tem mais, ele vai contratar um tratador, mas um tratador de vergonha, que entenda mesmo, e que sabe colocar o galinhote. Senão, ele vai, em vez de progredir, ele vai regredir. Mas vamos lá. Começando o dia, e o franguinho combatendo, já abriu o bico. Fechou agora, mas abriu uma coisinha de bico, só nesse aquecimento. Ok? Não tem ordem ainda. Não está 700 em ordem. Está nem 50% ainda. Mas vamos lá. Se você coloca o dito norte, pensa no revolto, conversa mal com o chamado. Tem que levar para frente, pois é quando está combatendo, ele bate para frente. Tu vai chamar um jogador, um atacante para fazer gol, tu vai chutar direto pro gol, não vai chutar para trás, nem de lado, nem pro lado. Não, ele para cima não, ele vai. Treinar, se pegou, direcionando ao gol, o cantinho do goleiro, a mesma coisa é o Galo. O gol do Galo tem que ser pra frente. Porque não é assim que ele bate? Então tem que ser para frente. Ok? Tá observando aí as perninhas dele, ó. Ó, levanta só o peito aqui. Essa mão aqui, é só, a mão direita aqui é só pra fazer o apoiozinho aqui, o H aqui no rabo. Mas quem levanta mesmo é a mão esquerda, ó. Entendeu? Ó. Mão esquerda, só isso aqui é para dar um apoio, só um apoio mesmo. Levanta a mão que está no peito, tem que levantar no peito, ó. Tem que levantar as pernas lá no alto, entendeu? Pronto, esse foi o revolto tradicional, convencional. Agora vamos fazer aqui. Tá melhorando o bracinho aí, viu? Graças a Deus o braço está melhorando do abcite. Isso aqui é pro galo acompanhar o outro no combate, ó. Vai ganhar a perna. Ele vai ganhar a perna exercitando da forma que ele combate. E aprender a brigar sempre por cima. Entendeu? É sempre por cima. Uma, duas, três, um. Uma, duas, três, dois, uma, duas, três. Isso aqui que nós estamos ensinando não é para galista nem para tratador. Nós estamos ensinando para os iniciantes, aqueles que estão querendo aprender um pouco do galismo ainda. Você que é iniciante, você que é tratador, não assista esse vídeo. Você que é galista, não assista. Você que está iniciando agora, que não sabe como colocar o galinhote aí assista, viu? Isso aqui são ensinamentos básicos para o iniciante no galismo. Ok? Agora nós vamos fazer o quê? O velho oito. Um. Dois. Três. Quatro, cinco, seis, contando sempre na direita, sempre na direita. Apesar dos pesados, continuamos contando ainda na direita, ó. Sete, oito, nove. Esse é o chamado oito. E agora, o galo adquirir encontro de asa, esse exercício aqui. Certo? Mas para ele aprender a se rebater, cair em pé, se condicionar, porque ele já nasce sabendo. Ele se condicionar, se rebater, quando o galo bater nele, ele rebater,
e cair em pé. Esse exercício aqui. É esse exercício aqui. Presta atenção. Dois, qualquer lugar, vamos cair a cabeça. Qualquer lugar, tanto na subida como na descida. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. E dez. Três. Agora a piscininha, ó. Só na ponta do dedo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, qualquer lugar, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tá ótimo! Olha aí como ele sentiu. Significa dizer que esse frango não está em ordem. Apesar de ficar o balançador já quase em pé, quando ele cantou no balançador, mas não está em ordem aí. Agora vamos filmar isso, gente. Acompanha bem direitinho. Focaliza bem aqui no galo. Vamos agora aos exercícios de pescoço. Olha a mão onde fica. Parada aqui, apoiando no tronco do pescoço. A outra só por cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora só meia asa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora, do outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora completando, passando de uma ponta da asa para outra. Já se completa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora o inverso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, a ave está. Agora está relaxada. Está com a questão completa aí, portanto. Exercícios básicos para você colocar o galo em ordem, ok? Se você é iniciante, galista iniciante, faça esse exercício aqui. Segunda, quarta e sexta. Somente isso aqui que nós ensinamos, ok? E de 8 em 8 dias você dá a viseira fechada com o escovete que não bata, que rode de um lado, rode pro outro, corre e volta. Ok? Já tem galho nessas condições, sai procurando aqui no galinho, compra e dá esse condicionamento aqui que nós acabamos de ensinar, fazer esse exercício. E não esqueça do ponto de asa, que é esse aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eu não estou dizendo que esses são todos os exercícios para colocar o galho, não são todos, mas o básico para colocar é exatamente isso que nós acabamos de passar para vocês. Isso você deve fazer, meu amigo iniciante, se você tiver o acompanhamento aí de um galista ou de um tratador que atua no mínimo de 5 a 10 anos no galista, que já tem a experiência de 5 a 10 anos no galista, que é para que você aprenda a fazer corretamente, que eu não acredito que simplesmente através desse vídeo você vai aprender a fazer. Você tem que primeiro chegar no galo, no mínimo um mês, passar a mão nele, só pegando, tanto para passear, para você sentir o peso do galo, sentir como é que se pega no galo. Intimidade com o galo, você precisa ter intimidade com a ave, ok? Então, como eu falei, arranja um escoveiro, compra um escoveiro, já que não dê uma pecada no seu galo, pode ter fechado as luvas protetoras, de 8 em 8 dias ou de 10 em 10 dias, você dá uma vitrine fechada começando com 10 minutos, depois passa para 15 minutos, depois fecha os 20. E durante 3 meses, com 3 meses, com certeza o seu galo estará em ordem. E se ele tiver uma muda de pelo? Apenas a partir da idade de 2 anos que você deve fazer isso. E quando for legalizado o galismo no Brasil, pois o galismo infelizmente está proibido, então você não pode, nem vai preparar galo. Agora para quê? Se você não vai colocá-lo para combater, você pode fazer como eu estou fazendo aqui. Manter a ordem do seu galo no seu quintal. No seu estudo, na sua cocheira, nas suas baias, enfim. Para estar tá se gestando, estar tá se distraindo, estar tá se divertindo, fazendo vídeos e colocando na internet. Mas só coloque galo para combater a partir do momento que for
legalizada, liberada por lei aqui no Brasil. No mais, agradecer a Deus, a Jesus, a espiritualidade positiva, ao Serginho Machado pela belíssima filmagem, dedicar esse vídeo totalmente ao grande galista e tratador Deusinho do São João do Taualpe. Valeu Deus, valeu Jesus, valeu Deusinho, valeu Serginho Machado. Pode encerrar, meu filho.